Onde que aceita? Aparece lá no seu. Aqui, ó. Normalmente. Não tem tradução aqui? Minha chama. Vamos saber, né, se for ainda essa senha. Ah, deixa eu ir embora. Se tivesse uma possibilidade, você
Luciano não queria que o seu cachorro fosse alérgico, porque ele fazia questão que a comunidade se lembrasse dele, não só vivo, mas com aquela alegria que ele era de comunidade. De fato, era impressionante quando, de vez em quando, o Luciano se lembrando, era como que arrebatava e começava a lembrar. Mas era muito quando ele invocava, falava e se lembrava de Nossa Senhora. Yeah.
Nós nos sentimos, ó Deus, que o vosso servo, Padre Luciano, ornado na terra com a graça do sacerdócio, exulte no céu vestido de glória. O nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, se Deus é por nós, quem será contra nós? Deus que não poupou seu próprio Filho, mas entregou todos nós, como não nos daria tudo junto com Ele? Quem acusará os escolhidos de Deus? Deus que os declara justos? Quem condenará? Jesus Cristo, que morreu, mas ainda que ressuscitou, e está à direita de Deus, intercedendo por nós? Quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada. Mas, em tudo isso, somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Tenho a certeza que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os poderes celestiais, nem os presentes, nem o futuro, nem as forças cósmicas, nem a altura, nem a profundeza, nem outra criatura qualquer será capaz de nos separar do amor de Deus por nós, manifestado em Cristo Jesus, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Porque será grande a vossa recompensa nos céus.
meu querido irmão Paulo Lima, nosso amado pastor, que está sempre conosco nos momentos de alegria e também nesse momento de saudade, de tristeza, embora sempre estejamos na fé e comunhão com todos, no céu, na terra e também aqueles que estão esperando a graça da purificação. Querido Dom Mariano, nosso amado bispo auxiliar, irmão Padre Jair, nosso pai, o seu bispo, o seu padre Cário Maranquial, Rosinei, irmãos e irmãs, irmãos Benítio, irmãos e irmãs em Cristo Jesus. Mais uma vez, a irmã morte nos pega de surpresa, levando mais um padre para a eternidade, para o encontro com Deus Pai, assim crendo e assim a nossa convicção. Há 15 dias, Deus chamava repentinamente o Senhor Padre Jaime Aguiar. Ontem, chamou da mesma forma o nosso agora querido saudoso Padre Luciano Scampini. Domingas pediu-me para fazer a homilia desta Santa Missa de corpo presente, porque primei muito da vida do nosso querido Padre Luciano. Desde salesiano, ele também foi salesiano, vivemos juntos por 2 anos no Instituto Teológico de 11, ele sendo ordenado 2 anos antes de mim. Depois, como arcebispo dessa arquidiocese, partilhei muito da sua vida humana, sua vida cristã e pastoral. Primeiro, como pároco em Bandeirantes, e lá pude acompanhá-lo firme em visitas pastorais, vendo a sua solicitude não só na matriz, como também pelas comunidades do interior. Mais tarde, aqui como pároco desta amada paróquia de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. E agora, mais tarde, como pároco, como pai emérito, precisando do descanso de cuidados mais carinhosos e diligentes para que a sua saúde pudesse ser mantida boa a fim de satisfazer o seu desejo de cuidar de almas. Nem tudo na sua vida foram rosas. Passou por crises espirituais, como todos nós passamos. Deus nos prova, mas não nos abandona. E Ele soube dar a volta por cima com a graça de Deus, que nunca lhe faltou e que nunca também Ele as desprezou. Cristo me mostrou uma vida de intimidade e de amizade espiritual profunda com Ele. Nela descobriu que Ele devia fazer a encantadora experiência de Deus, a experiência na fé, de que, em primeiro lugar, o amor de ternura para com Nossa Senhora, sobretudo de Nossa Senhora Aparecida, por ter sido o primeiro pároco da paróquia de Bandeirante, que é dedicada a Nossa Senhora Aparecida. Muito amoroso, muito missionário, divulgando em todos os modos e ficando desta devoção querida. Tanto assim que vemos tão assim Mariano chegou bem, terminando o tempo da sua, do seu trabalho em Bandeirante, enviado a Roma para os 2 anos, ou 3, de especialização na teologia mariana, e depois voltar para cada continuidade do seu ministério aqui nesta paróquia aqui, no Planalto. É a herança que ele recebeu como primeiro pároco de Bandeirante.
era o filho querido, quando queria se olhando racionalmente, o engenho que gritava até por Maria para que todo mundo rezasse e acolhesse Nossa Senhora como a sua querida mãe. E penso que muito de nós fomos contagiados por esse imenso amor que ele tinha para com Nossa Senhora. Ao lado dessa sublime missão de divulgar e incentivar a devoção mariana, ele também sentiu-se na experiência da fé divulgar a infinita misericórdia de Deus, outra experiência que ele descobriu em Deus, o Deus da misericórdia, o Deus Pai, que nunca abandona ninguém, como vimos na leitura de São Paulo aos Romanos. Abraçou a mensagem de Santa Faustina, grande mensageira do amor misericordioso de Nosso Senhor Jesus Cristo, e procurou sempre que podia divulgar esta devoção, sobretudo também com o Deus da misericórdia. Ficou muito feliz quando o Papa Francisco assumiu o solo pontifício e começou a divulgar e impregnar-nos da confiança em Deus, contemplando Deus misericordioso, tanto o nome de Deus, o nome de misericórdia. Cada Pai do Senhor se foi ainda mais resultante, mais amoroso, mais missionário. Deus, o nome de Deus é misericórdia. Divulgou a comissão do sacramento da reconciliação, atendendo muitos penitentes na sudesta paróquia, sobretudo quando o caminho bandeirante, sobretudo depois ele deixou de ser o ministro paroquial, que nesta paróquia, quando ele ocupava os tempos do ministro e também fora, horas o confessionário para atender penitente, né? Ele derramar, destinar a misericórdia de Deus àqueles que buscam, porque quem busca a misericórdia de Deus pela santa confissão nunca quer viver igual, quer sempre se esforçar para ser melhor. E não só isso, como também incentivado por essa experiência de Deus, viu que era preciso levar essa misericórdia não só para os puros de coração, mas os atingidos pela fragilidade do pecado, das infelicidades de um nome sacramentário e matrimonial, se dissolvendo e constituindo novas uniões, então ele sentiu-se em perigo de divulgar a misericórdia de Deus também para com esses casais de nova união. E fez muitos encontros sobre esse tema. Escreveu vários livros, como vimos, até a CNBB apreciou o seu apostolado, os seus escritos, e a partir dele, muita consciência começou a ver esse movimento da união, sobretudo do movimento dos casais do Bom Pastor, como existem várias paróquias aqui na nossa diocese. Muitos encontraram o que ele promoveu e fez crescer até em outros lugares. Muitos casais, mediante esse encontro de leitura do seu livro, puderam regularizar a sua vida matrimonial. É daí o fruto do seu apostolado misericordioso, mostrando que Deus sempre ama o povo. Ele sempre quis mostrar aos presentes, a esses encontros, quanto Deus ama todas as pessoas, mesmo quando por falta da graça santificante, ele nos chama para uma conversão sincera. Por isso eu quis, já que o tema pediu-me para fazer essa opinião, colocar como mensagem principal o Evangelho das bem-aventuranças, onde Jesus coloca essa ciência à vida e morte. Bem-aventurados, bem-aventurados, porque alcançarão a misericórdia. Meu irmão, o que mais nós queremos?
querer, inclusive, encontrar, e Deus, através de Jesus, dá misericórdia. Sempre penso como eu, muitos de vocês também foram educados para contemplar Deus como um juiz severo. Eu mesmo tinha medo de Deus quando pequeno, porque Deus sempre me olhava com severidade. Mas quando descobri que Ele é amor, é misericordioso, é misericórdia, a vida muda. A vida se transforma numa alegria. Padre Luciano, como você disse, quantos casais encontraram tão alegria do amor misericordioso, missão que cabe a todos nós, leigos, leiga, nosso tributo a nós, guiados pelo Ministério Presbiteral. Bem-aventurados, misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Eis as duas grandes paixões do Padre Luciano. A primeira é a paixão por Jesus misericordioso e Nossa Senhora. Mas não esquecemos uma terceira paixão do Padre Luciano, que deve ser assim uma reflexão para nós, sacerdotes. Outra característica do Padre Luciano, além de procurar a reconciliação frequente, ele se confessava ao menos uma vez por mês. Pouco rico, o nosso querido Padre Solimário sempre primava-nos com visita à sua casa e lá ele sempre fazia questão, antes do almoço, fazermos um encontro de espiritualidade, onde com humildade colocava a sua fragilidade para buscar uma vida de maior intimidade. Mas para quê? Para que a Eucaristia fosse a sua vida. Era a sua grande ansiedade de nunca separar-se de Jesus. E assim celebrava a missa todos os dias, já no fim, bastante frágil, sentado diante da mesa, improvisada com o altar, já em seu lugar. E às vezes ele se esquecia de quem estava ao lado, como até aconteceu comigo, e começava a falar algo com Jesus, com aquela maneira espontânea de se colocar e se dispor para que Jesus realmente fosse o seu grande amigo. Aí me lembrava as palavras de Jesus: não vos chamo mais de servo, mas de amigo. Então era grande a ansiedade de nunca separar-se de Jesus. Para poder gozar dessa intimidade, além da celebração da Santa Missa, que ele, né, faz celebrar a todos os dias, até ontem, poucas horas antes de morrer, tinha ido no céu uma família doente, e lá abençoar aquela criança, celebrou a Eucaristia, que foi com o seu viado, que ao retornar já sentiu-se cansado, desmaiou e aí esteve no chão. Para poder voltar nessa intimidade, além da missa, ele conseguiu licença do nosso querido Dotima de ter a presença eucarística em sua casa para demorar-se diante dela em íntima e íntimo diálogo e adoração. Sempre que eu ia lá, ele se confessava e nós nos orientávamos diante da Santíssima que tinha lá. E dizia sempre com gratidão: Dom Dimas me deu esse presente. Obrigado, Dom Dimas, por esse gesto de amor paternal. Seja esse tempo, meus irmãos presbíteros, né, para zerar pela divina Eucaristia como ele a celebrava e cultivava esse amor eucarístico. Padre Luciano aprendeu de Deus: queres receber muitas graças de Nosso Senhor? Visite muitas vezes a Nosso Senhor escondido no sagrado. Queres receber poucas graças de Nosso Senhor? Visite-o poucas vezes. Quer receber pouquíssimas graças de Cristo? Não visite o Santíssimo. Talvez seja por isso que nós não conseguimos fazer grandes
fluidos né, em ordem pastoral, quando andarmos na Eucaristia, o seu lugar privilegiado na nossa vida pastoral e espiritual. A Eucaristia, como diz a Gênesis, é a base, é o coração, é o ápice de toda a nossa fé e da Igreja. Agradecemos em primeiro lugar ao nosso Senhor e à Nossa Senhora, a vida desse nosso irmão que a partir de hoje nos deixará com a saudade de sua vida, mas na esperança de encontrarmos todos na ressurreição. Agradecemos aos seus pais, especialmente à Senhora de Mamãe, a formação religiosa que instilou no coração dos seus filhos e de modo especial ao Padre Luciano. Agradecemos ao seu irmão, ao Senhor João Paulo, que sempre teve uma comunhão íntima com ele, o acompanhou até no, como ele era da Seminatura Apostólica, conhecendo bem a teologia e o direito canônico, sobre orientar para que os escritos do Padre Luciano fossem bem colocados e acessíveis a todos. Agradecemos muito a cuidadora Nádia, não sei se ela está aqui presente, né? Porque ela foi realmente o anjo da guarda nos seus últimos anos, zelando pela sua casa e cuidando também da sua saúde. Agradecemos os nossos irmãos bispos, Dom Dimas e Dom Mariano, que foram sempre muito solícitos para com o Padre Luciano. Não podemos esquecer de ter uma demonstração de carinho e gratidão também ao Padre Jair, aos demais párocos antes do Padre Jair, por todas as diligências que tiveram com ele, sobretudo agora nesse último horas, de preparar bem este funeral. Obrigado, Padre Jair e Padre Rodrigo. Agradecemos então a Deus, nosso Senhor, a vida desse Padre querido, que passou por perplexidade para a docilidade ao Espírito Santo, sobrevivendo na fidelidade ao seu ministério sacerdotal e destilado na sua vida de glória de Deus, na vida de muitíssimos de nós. Nossa Senhora Aparecida, sua apaixonada Maria Mãe de Deus, ordena Jesus em si. Eu tenho entregado ao seu filho Jesus e este ao braço do Pai Celeste. Padre Luciano, descanse em paz. Amém. Pelos vivos e pelos mortos, para que Deus Todo-Poderoso, que ressuscitou o seu Filho Jesus Cristo, conceda a todos a salvação, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo nosso irmão, nosso querido Padre Luciano, que recebeu no batismo a semente da vida eterna, para que Deus lhe conceda o convívio dos santos, rezemos ao Senhor. Nosso querido irmão Padre Luciano, que comeu o pão da vida eterna, comungando o corpo de Cristo, para que ele ressuscite no último dia, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos irmãos, parentes e benfeitores que nos precederam, para que recebam a recompensa de seus trabalhos, rezemos ao Senhor. Todos os que morreram na esperança da ressurreição,
para que sejam acolhidos com bondade na luz da sua face. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos nossos irmãos que aqui se reuniram na mesma fé e devoção, para que sejam reunidos na glória do seu reino, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Escutai, Senhor, a nossa prece, vós que acompanha o Espírito Santo, e desligai-se do céu, nos céus. Senhor, pelas mãos de sacrifício, para a glória do seu nome, para a nossa.
esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao Pai. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. A verdade é justa e necessária. É nosso dever e salvação darmos graças. Sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno, todo poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele criou para nós a esperança da feliz ressurreição. E aos que a certeza da morte entristece, a promessa da imortalidade consola. Senhor, nós que creem em vós, a vida da tirada, mas transformada, e desfeita o nosso corpo mortal, nos é dado dos céus o corpo envelhecido. Enquanto esperamos a realização de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos. Santo, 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 Senhor, Deus do Universo, no céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana. E nos
vivemos em Cristo, um Salvador e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os nossos santos. A Virgem Maria de Deus, São José, meu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que nos exaltam e intercederam por nós, na vossa presença. Fazer de nós o perfeito oferenda. E agora nós lhe suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação no mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja. Enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Dimas, com seu auxiliar Mariano, o Emérito Vitório, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei as preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos do vosso filho, Padre Luciano, que chamastes deste mundo a vossa presença. Concedei que, tendo participado da morte do Cristo decapitado, participe igualmente sua ressurreição no dia em que ele ressuscitar os mortos, tornando o nosso próprio corpo semelhante ao seu corpo glorioso. Concedei-lhe a graça de contemplar a vossa face. Acolhei com bondade no vosso reino os outros nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória, quando enxugardes toda a lágrima dos nossos olhos. Então, contemplando-vos como sois, seremos para sempre semelhante a vós e cantaremos sem cessar os vossos louvores. Por Cristo, Senhor nosso. A tudo saciar a vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na verdade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. E agora, guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ouçamos Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, amparai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto tivemos esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a vontade. Vós que sois Deus, o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
sentados ao estante, Reverendíssimo Dom Dimas, nosso arcebispo, Dom Mariano, Dom Antônio, irmãos padres da nossa arquidiocese, os diáconos, seminaristas, religiosos e religiosas, o povo de Deus, daqui desta paróquia de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, a quem o padre Luciano serviu durante tantos anos como pároco, depois como vigário e colaborador. De modo muito particular, também ao padre Jair e ao padre Rosinei, nosso muito obrigado por toda a acolhida aqui na paróquia Nossa Senhora Aparecida, destes últimos momentos do padre Luciano entre nós. Recebam o clero, recebam dos nossos irmãos do presbitério a nossa gratidão por tudo que foi feito em favor desde o funeral do padre Luciano Stampini, nosso irmão padre. Também aqueles que são representantes da paróquia de Bandeirantes, do santuário, juntamente com o padre Irineu, que está aqui, onde o padre Luciano trabalhou por tantos anos como primeiro pároco daquele santuário e daquela cidade que pertence à nossa arquidiocese, a nossa saudação do Senhor. Queremos também saudar o irmão do padre Luciano, aqui, seu bispo, e na pessoa dele todos os demais familiares. Em nome do nosso clero, do nosso presbitério, queremos dizer assim muito obrigado à família Stampini por ter dado este homem à igreja e servido de modo muito especial à nossa igreja particular de Campo Grande. Padre Luciano deixará e sempre será lembrado pela sua marca, como bem colocou Dom Vitório e Dom Dimas. O homem convicto, alegre, entusiasmado pelas coisas de Deus. Nunca o vimos triste, sempre convicto, ardoroso pelo reino de Deus, pela evangelização e na misericórdia com os casais de segundo união, neste trabalho junto às famílias. Padre Luciano é um homem amparado por muitas famílias e muitas delas estão aqui hoje, entre lágrimas, se despedindo deste querido pai, amigo, irmão, companheiro, pastor zeloso. Então, Senhor Elvésio, receba de nossa arquidiocese, do nosso clero, transmita a toda a sua família a nossa gratidão em nome dos irmãos bispos, padres e diáconos da nossa igreja particular de Campo Grande. E todos os amigos do padre Luciano, nosso clero, nossa arquidiocese, é agradecida pela presença deste irmão padre que nos deixou a sua marca, nos deixou o seu testemunho e que faz a sua Páscoa definitiva. Também gostaria de comunicar que às 14 horas, haverá a celebração da Santa Missa, presidida pelo pároco, o padre Jair, aqui na Igreja Nossa Senhora da Conceição Aparecida, e às 15 horas deverá sair o cortejo fúnebre fétido para o cemitério Parque das Primaveras, onde o padre Luciano será sepultado no jacinto da nossa arquidiocese. Então, às 14 horas, a Santa Missa.
terça, às 15 horas, sairá o contexto para o cemitério Parque das Primaveras. O sepultamento está agendado para às 16 horas no Parque das Primaveras. No próximo domingo, dia 31, no próximo domingo 31, às 19 horas, aqui nesta matriz de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, teremos a missa de 7 do dia. No domingo, dia 31, às 19 horas, a missa de 7 do dia, aqui na paróquia Nossa Senhora Aparecida e também nas nossas demais paróquias da nossa arquidiocese, todos os irmãos padres estaremos celebrando na memória do 7º dia do padre Luciano Escambim. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, mesmo que morra, viverá eternamente. Vinde em seu auxílio,
anjo do Senhor, cobrimos também o corpo, acolhendo a sua alma, levando a presença do Altíssimo. Cristo te chamou, ele te receba, os anjos te acompanhem no seio de Abraão. Acolhei a sua alma, levando a presença do Altíssimo. Dá-me, Senhor, o repouso eterno e imprimi para ele a vossa luz. Acolhei a sua alma, levando a presença do Altíssimo. Nas vossas mãos, Pai de misericórdia, entregamos a alma do nosso irmão Padre Luciano Spano. Na firme esperança de que ele ressurgirá com Cristo no último dia, como todos os que no Cristo adormeceram. Nós vos damos graças por todos os dons que lhe concedestes na sua vida mortal, para que fossem sinais da vossa bondade e da comunhão com todos em Cristo. Escutai na vossa misericórdia as nossas preces, abrir para ele as portas do paraíso e a nós que ficamos, conceder que nos consolemos uns aos outros com as palavras da fé, até o dia que nos encontraremos todos por Cristo e assim estaremos sempre convosco e com este nosso irmão, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agradecemos por este nosso irmão, Padre Luciano Scampini, também por aquele que o Senhor vai chamar por meio de nós. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dai-me, Senhor, o repouso eterno e vem para ele a vossa luz. Descanse em paz. Thank you.
Deus. Amém.